do canal Versátil, eu sou o Jag. E eu sou o Beltrano. E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, trazendo aí, na real, hoje um bagulho que não aparece no canal, já tem uma cota, né, mano? Até porque já tem bastante tempo que eles não lançam nenhum vídeo. Ficou uma cotinha aí que os 7 minutos não tava lançando nada lá da Nerd Hits. Decidiram voltar logo com uma pedrada, lançaram de cara o rap do Minato, o dever de um pai, cara. Com certeza vai ter bastante coisa pra eles falarem aí, porque o Minato é um personagem muito foda do desenho, tá ligado? Mas eu ainda acho engraçado o nome da música, porque o dever de um pai, e ele morreu quando o Naruto nasceu, então é, só que independente, ele foi muito presente no anime inteiro, tá ligado? Na vida do Naruto. Flashback. É, o tempo inteiro, e é memórias e... O iPhone até se emocionou. Tipo, ele falando com o pai dele, até quando ele tava falando com a Kyubi também. Enfim, muita coisa aconteceu. Flashback. Tá ligado, né? Quem canta no som é o Lucas ART, que ele speak, a gente gosta bastante sempre aí. Vamos ver como é que tá essa parada, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Na real, destrói de like pra esse retorno dos 7 minutos aqui no canal. Então vamos lá, pelo menos 1.500 likes nesse vídeo. E também segue no canal. Pelo menos. Que tá logo embaixo das redes sociais. Segue lá, porque vai rolar live aí jogando bastante coisa muito em breve, porque a gente tá se mudando pra Santa Catarina amanhã. É isso, e bora reagir. Oi, Bernita, filha da puta! Ei! Yeah. Sete minutos. Meus inimigos veem um relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra sem medo de ir além. Se for preciso, protegendo as pessoas, te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te ver crescer. Naruto, saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dá tudo de si ao dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido e um daime mais. Meu filho, eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da Lada Folha. Dei pra coxinha meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Melho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele, nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato Namikaze. Desde pequeno sonho de Hokage. E essa poder de treinar da tentativa pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade de um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra Jiraiya, Jiraiya, somente um dos anéis lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan. Na porta, o Atama do selo pela vila. Eu morri, o quarto Hokage lendário, Shinobi, Minato e o Daimi. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, selo da raposa se rompeu. Um ninja mascarado apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Puxando o desejo é te dar um beijo. E não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo. Mas eu selaria Kyubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela no filme, uma lágrima cai. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Deus, é só um até logo. Ei, meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho encontrará sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito, Obito e Naruto. E eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, selo da raposa se rompeu. A mascarada apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Cuxindo o desejo é te dar um beijo. E não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo. Mas eu selaria Kyubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela no filme, uma lágrima cai. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Yeah. Wow.
porra, eles conseguiram fazer exatamente o que a gente tava esperando, mano. Pra mim, a música, ela foi exatamente o que eu tava querendo pra um som do Renato, tá ligado? Tipo, eu acho que foi até dentro do que eu tava esperando, até mesmo dentro daquela piada que eu falei no começo. Porque ele usa muito de, tipo, daquele elemento que eu falei. Você pega a música que o nome é O Dever de um Pai, e o Minato, de fato, ele morreu praticamente no dia que o Naruto nasceu. E a letra também fala bastante. É uma grande lamentação a letra também, se você for parar pra ver, mano. Ele tá meio que se lamentando também por não ter visto. O sonho dele era ver o Boruto, ele mesmo fala, tá ligado? Não, exatamente. Só que, porra, é um negócio meio complicado, porque, tipo, o clã do Naruto, os Uzumaki, eles têm um problema muito sério no começo do anime, que é... Eles são roubados. É o mesmo caso dos Uchiha, eles são roubados. Então, do mesmo jeito que os Uchiha, você tem que matar todos antes do anime começar. Aí sobra o herdeiro, que é o Sasuke. Ele fala, porra, o Sasuke é fodão. Aí você pega antes do anime começar, tinha uma porrada de tia. O mundo era fodão. Os Uzumaki, no geral, eles, tipo, era a família que podia... Que tinha todos esses conhecimentos de técnicas de selagem e o caralho. E eles meio que faziam esse serviço pro mundo. Eles eram uma das famílias mais antigas e tal. Sim. Eles também são descendentes da Kaguya e do Eremita dos Seis Caminhos. Mas eles ficaram justamente com essa parte dos selamentos. Então... A maioria dos Uzumakis na história eram os caras que carregavam as bijus. Sim, então, por isso que todo o anime se envolve em cima disso, tá ligado? Exatamente, que o Naruto, ele é, em teoria, a única pessoa do mundo que poderia segurar o chakra da Nove Caudas. Depois de muito tempo, você descobre que o Nagato também é um Uzumaki, mas... Foda-se, é... Sim, Nagato, ele falou que não, mas é sim. O Nagato, ele é um Uzumaki. Procure na internet. Vai, Leque, fala aí, segue o vídeo. E além disso tudo, os Uzumaki, só terminando de falar disso, a mulher do primeiro Hokage, ela era uma Uzumaki também. Foi por causa dela que gerou todo esse burburinho do negócio. É, mano, sendo que é aquilo, dentro do som, tá ligado? Que o Lucas conseguiu até transparecer uma vibe muito, digamos que sad dentro desse som. Porque, cara, se vocês forem parar pra pensar, a história do Minato no geral, ele é bem sad, né? Ele morre ali, o filho dele ali. E ele é completamente diferente, porque o sobrenome do Minato é Namikaze, e tipo, você vê que a maioria dos traços do Naruto e tal não são necessariamente de um Uzumaki, são de um Namikaze, tá ligado? Ele tem o cabelo amarelo, ele tem praticamente a mesma cara que o pai dele, só muda mais o tamanho do cabelo depois. Sim, que ele tá adulto. Tá ligado? E o som, eu fiquei feliz também porque eu pensei que só pelo fato dele ser o dever de um pai, ele ia girar muito em torno do Naruto, mas não foi necessariamente isso. Girou bastante em torno do Naruto, mas falou bastante verdade. Também da história do próprio Minato, tá ligado? Ele falou bastante, assim, do sentimento do Minato no geral. Que perda dele ter que se sacrificar pelo filho dele, da relação dele com a esposa não dele, só pelo tá ligado? Filho, mas também por toda a aldeia e tal. E já destaco até, pra mim, a frase principal do som é ele ter falado isso, que ele se sacrificou pelo filho dele, que esse era o dever de um pai. Foi o verso pra mim que foi a linha mais forte, tá ligado? Foi realmente a linha mais forte, a mais sentimental, tanto que a cena, na hora que ele fala isso, é o Minato chorando, tá ligado? É, sim. Ficou muito bem montado esse MV, ficou muito bonito, porque como eles têm muita imagem pra usar, eles conseguiram com facilidade fazer um AMV muito bonito que bateu muito com o som, tá ligado? Exatamente. E se a gente for parar pra falar do que a gente... E a gente parando pra falar do que a gente sempre fala dos Nerd Hits, que é justamente o sentimento do personagem, como ele falou, além de toda essa carga da questão da família e também da Vila da Folha, ele também fala dos sacrifícios, de todos esses sacrifícios que ele fez com a intenção também de ser o maior. Que não era só por causa dessas coisas, mas ele também tinha essa aspiração por ser o mais forte. E por muito dessa aspiração vinha por querer proteger os outros, sim. Mas muito da aspiração que o Naruto tem de querer ser o fodão é justamente por causa disso. Por causa do próprio pai, tá ligado? Exatamente. E o som, ele deixa isso muito claro, mano. Ficou muito bem montado, realmente. Um puta som. Esse entra fácil pros melhores Nerd Hits, mano. É na real. Os melhores Nerd Hits são bastante emocionais, eles, né, cara? Brilham muito nos bagulhos do Naruto, porque Naruto, como o desenho já acabou e é um desenho muito grande, tem muita história, eles conseguem fazer sons muito pesados sobre qualquer personagem, tá ligado? Sim, e também a história. Que tem muita história pra falar, cara. Já foi muito desenvolvida e ela tem, assim, desde da fase original, quando tava falando, porra, que falava, os Mac morreram, os Uchiha morreram. Isso aconteceu antes do anime clássico começar, sim, tá ligado? Então, ele já carrega meio que uma carga desse peso desde que o bagulho foi criado, até mesmo no desenvolvimento dos personagens, porque você vê que eles são naturalmente mais sozinhos do que os outros personagens que tem na vila, porque os outros personagens geralmente eles têm uma família e um clã ainda. É, né, o deles não.
Só que, tipo, você vê que essas, esses clãs, eles são famosos naquele momento, mas os clãs das pessoas que são sozinhas são muito mais famosos, eles só não existem mais. Exato. É foda, tipo... É, mano, tá ligado? E, tipo, além disso, a gente ainda não tinha destacado essa parte que é muito importante da análise, flows. Sim, esse foi uma flow bem diferente. O Lucas, mano, ele brincou nesse som, porque ele começa numa vibe, ele conseguiu lançar speed flows em flows diferentes, porque não tem só um flow de speed na música. E ele quebrou muito os versos dentro do tempo dos compassos pra... Às vezes ele acelerava uma palavra, às vezes ele dava uma travada na outra, porque a letra, tipo, parecia que ele tinha que encaixar ela no beat, digamos que de qualquer jeito, mas não de qualquer jeito no sentido de a todo custo, mas tipo, ele precisava colocar aquilo na letra, tá ligado? Ele precisava colocar aquilo naquele momento, então todo flow teve que ser adaptado pra poder ficar caralho, compassado. Caralho, esse som especificamente, mano, o Lucas cantou pra caralho. Nos últimos sons dele, a gente sabe que o Lucas, ele tem um apreço por cantar, sim, tá ligado? Até porque ele canta muito bem e ele consegue encaixar isso muito bem no som. Mas nesse som especificamente, ele até cantou mais do que de fato ele fez uns flows variados. Ao mesmo ele cantou bem mais, tá ligado? Só que, eu, na verdade, eu acho que ele... A parte que ele cantou teve bastante destaque. Exato, teve um grande destaque. Mas eu senti que ele teve, usou bastante até tempo dessa música pra fazer outros flows. Só que são tantos flows diferentes... Nessa vibe cantada também. Exatamente. Não tem tanto tempo pra cada um desses flows que a gente falou, sem ser justamente... Essa vibe cantada que, além de ter pego mais tempo, também pegou mais destaque por ter... Pegou as mensagens, além do refrão, ele pegou as mensagens mais pesadas da música, assim, que foram exatamente as partes mais sentimentais, onde o próprio Minato, ele representando o Minato, ele tá ali lamentando sobre algumas coisas. Sendo que o som, além dele exaltar muito o Minato, cara, é, pra mim, um grande sad. Não, esse som, ele é um grande sad, por quê? Você tem mais de uma maneira de você fazer, necessariamente, um som sobre o Minato. Porque poderia fazer um som sobre o Minato falando que ele era muito foda, só, mas ele pegou outra vibe. É porque aquela parada, a maioria dos Nerd Hits, eles já estão falando justamente do... É bem do anime de uma tá forma ligado? Geral, porque se você estivesse falando, às vezes, do Minato como personagem enquanto o anime tava passando, sem ter o background inteiro da história, muitas das vezes ele ia passar uma coisa um pouco diferente, ou até mesmo parecida com o que eles fizeram na música, mas sem essa intensidade que eles colocaram, justamente, porque você precisa de um tempo também pra conseguir se envolver com o personagem a ponto de você se importar com a família de feita de tinta e papel, tá ligado? É tipo isso. É, mano, tá ligado. No mais, pra finalizar, a gente não podia deixar de falar e se desescasse nos beats. Aquele beat brabo, como sempre, bem pesado, que varia bem, porque né, tem que variar. Ele acompanha o flow do Lucas, tá ligado? A pegada do Lucas acompanha o beat. Ele tem uma aura nele. Tem uma sinergia também, tá ligado? É a aura de eu vou fuder o Jag. Porque todas as vezes que o Jag vai marcar o tempo da música com a felicidade dele, o Se Desescasse fala... Não, hoje não. E ele fez isso umas 5 vezes nesse som, tá ligado? Cara, eu pensei que ia e não ia. É, só que, porra, isso ajuda a gente a sincronizar o gag. Já entregaram a magia do YouTube pra todo mundo. É, mano, tá ligado? Ficou muito brabo. O AMV novamente ficou muito bem feito, mas isso é padrão já, tá ligado? O Nerd Hits, ele tem um padrão de qualidade já muito elevado que eles nunca caem daqui, tá ligado? Dali pra cima. E a gente precisa destacar, ainda mais agora que a gente tá fazendo uma gama maior de raps geek aqui no canal, o AMV dos 7 minutos, ele tem uma qualidade que é invejável, sim, até porque a quantidade de cenas que eles usam pra ilustrar o AMV inteiro é muito maior do que eu vejo na grande maioria das pessoas. Isso também tem que ser dito e tem que ser valorizado, tá ligado? É, mano, é importante destacar isso porque é uma puta qualidade, mano. Eles realmente pegam uma variedade muito grande de cenas e com sempre uma qualidade impecável, e tá não ligado? Só isso, como coisas que são muito condizentes com o que eles estão falando. É, já me lembrando uma coisa especificamente que aconteceu nesse vídeo, quando assim que o refrão ele começa a ficar mais emocional, ele falando justamente do nascimento do filho dele, aparece aquela cena da coxina toda possuída pelo ritual, assim, meio toda fodida. E tipo, conforme ele vai falando um negócio, vai aparecendo exatamente aquela coisa na tela, em vez de simplesmente alguma coisa que representa aquilo. Claro que ainda mescla um pouco coisas escritas, como sim, é um padrão também, e fica muito foda, mano, realmente. O trabalho fica muito liso, vocês pediram muito, e tá aí mais um vídeo Nerd Hits. Aguardem os próximos Nerd Hits, vocês sabem que a gente pensam tá fazendo pra eles estudo. Fazerem mais também, porque a gente depende deles fazerem pra eles exato, poderem fazer. Exato, mano, e a gente tava com real saudade de trazer o trampo do
dos manos dos 7 minutos, porque é muito diferenciado, tá ligado? Muita fé, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Segue nas redes sociais. E não esquece, galera. Canal de live stream. É, agora vai rolar bastante live, porque a gente tá se mudando amanhã pra Santa Catarina. Lá a gente vai morar numa casa onde, tipo, vai ter meio que uma base pra gente estar gravando e produzindo e fazendo live stream todo mundo. É um nome muito. Ele tá tentando falar de um jeito muito legal a palavra escritório. Pá! É isso. É escritório, casa e. Escritório barra estúdio. E aí a gente vai trabalhar bastante. Então vai ser da hora. É, pra vocês. Top. Se inscreve no canal, é isso aí. Não, top. E é isso, galera. Até o próximo vídeo. Valeu.